Houve um tempo em que nenhuma sombra carregava o seu nome. Antes que a rebelião existisse, antes que a palavra queda fosse associada à sua história, ele caminhava entre os céus em perfeita harmonia com a ordem criada por Deus. Não havia trevas em sua aparência. Não havia corrupção em seus pensamentos. Tudo nele refletia beleza, inteligência e majestade concedidas pelo próprio Criador. Ele não era adorado, não ocupava o trono, não governava acima dos outros seres celestiais. Mas entre as criaturas formadas por Deus, sua posição era elevada. Sua presença era marcada por esplendor. Sua existência parecia carregar a própria linguagem da música, como se cada movimento acompanhasse a adoração eterna que preenchia os céus. As Escrituras o descrevem como alguém cheio de sabedoria e perfeito em formosura. Caminhava entre as pedras afogueadas do Monte Santo. Estava próximo da glória, próximo da presença, próximo da luz que jamais se apaga. E ainda assim, foi justamente ali, tão perto da santidade, que nasceu o primeiro sinal da ruína. Porque o mal nem sempre começa com violência. Às vezes ele começa em silêncio. Começa dentro do coração. Nenhum exército havia sido levantado. Nenhuma batalha havia começado. O céu ainda cantava. A eternidade ainda seguia em perfeita ordem. Mas algo invisível começou a crescer dentro daquele ser criado para adorar. O olhar que antes contemplava apenas a grandeza de Deus começou lentamente a voltar-se para si mesmo. Ele observou sua beleza, observou sua posição, observou sua influência. E aquilo que deveria produzir humildade começou a produzir exaltação própria. A proximidade de Deus já não parecia suficiente. Ele não queria apenas refletir glória, queria possuí-la. E foi naquele silêncio escondido, antes de qualquer guerra, antes de qualquer julgamento, que nasceu o orgulho. O orgulho é uma corrupção silenciosa. Ele convence o coração de que depender de Deus é pequeno demais. Faz a criatura acreditar que pode elevar-se além do lugar para o qual foi criada. E quanto mais cresce, mais destrói tudo ao redor. O desejo tornou-se pensamento. O pensamento tornou-se intenção. E a intenção finalmente ganhou voz. Subirei aos céus. Exaltarei o meu trono acima das estrelas de Deus. Serei semelhante ao Altíssimo. Essas palavras atravessaram a eternidade como a primeira grande ruptura da criação. Porque até aquele momento, tudo existia em perfeita submissão ao Criador. Mas agora havia rebelião. Não uma rebelião causada por injustiça. Não uma rebelião causada por sofrimento. Mas uma rebelião nascida da vaidade. Ele desejou aquilo que jamais poderia possuir. Quis ocupar um lugar que pertence somente a Deus. E aquilo que começou dentro dele não permaneceu escondido por muito tempo. O orgulho raramente permanece sozinho. Ele se espalha, corrompe, influencia outros. Aquele que antes caminhava em harmonia começou a persuadir outros seres celestiais. Sua voz carregava beleza. Sua aparência ainda era gloriosa. E justamente por isso sua influência era perigosa. O mal nem sempre se apresenta de forma monstruosa no começo. Às vezes ele se apresenta revestido de luz. Alguns ouviram suas palavras. Alguns hesitaram. Alguns permitiram que a dúvida entrasse em seus pensamentos. E lentamente, aquilo que era unidade começou a se dividir. O céu, que sempre havia conhecido apenas adoração, agora testemunhava o surgimento da rebelião. Mas é importante entender algo. O trono de Deus jamais esteve ameaçado. Nunca houve um momento em que o Criador pudesse perder o domínio sobre os céus. Nunca existiu equilíbrio entre o poder de Deus e o poder daquele que se rebelou. O mal não surgiu como um rival equivalente ao Altíssimo. Tudo sempre esteve sob a autoridade divina. E quando a rebelião finalmente se revelou por completo, o julgamento veio. Não com desespero, não com medo, mas com justiça. Miguel levantou-se juntamente com os exércitos fiéis. Aquilo que antes permanecia escondido agora estava exposto diante da eternidade. O céu tornou-se cenário de um conflito que não era apenas sobre poder, mas sobre fidelidade. De um lado estavam aqueles que permaneciam rendidos à vontade de Deus. Do outro, aqueles que seguiram o orgulho. E então houve guerra nos céus. Não uma guerra onde Deus lutava para manter o trono, mas uma guerra onde a santidade expulsava definitivamente a corrupção. A rebelião não poderia permanecer diante da presença perfeita do Criador. O julgamento caiu sobre aquele que um dia esteve tão próximo da glória. E então aconteceu a queda. O ser que antes brilhava foi lançado para fora. Não lentamente, não suavemente, mas como relâmpago. A glória que o cercava não pôde salvá-lo.
Sua beleza não pôde protegê-lo. Sua posição elevada não pôde impedir o peso da justiça divina. Ele caiu. Caiu da presença que desprezou. Caiu da luz que tentou possuir. Caiu do lugar onde um dia contemplou a majestade de Deus. E naquele instante, a história da criação mudou para sempre. Mas a rebelião não terminou com a queda. Porque o orgulho destruído raramente aceita sua própria ruína em silêncio. Incapaz de alcançar o trono de Deus, ele voltou-se contra aquilo que Deus amava. E então surgiu o jardim, o Éden, um lugar sem dor, sem morte, sem culpa. Ainda engana, ainda tenta destruir, mas seu destino já foi determinado. Aquele que tentou elevar-se acima das estrelas tornou-se apenas uma sombra diante da eternidade de Deus. E um dia, toda rebelião chegará ao fim. Toda injustiça será julgada, toda lágrima será enxugada, e o reino de Deus permanecerá para sempre. Talvez essa seja a maior lição da queda. Não importa quão bela seja uma criatura, não importa quão elevada seja sua posição, nada pode existir plenamente separado do Criador, porque toda glória distante de Deus transforma-se em vazio, todo poder distante de Deus termina em ruína, toda exaltação própria termina em queda, e talvez a maior tragédia daquele antigo ser não tenha sido apenas perder os céus, mas perder para sempre a proximidade da presença que um dia conheceu. Enquanto isso, acima de toda a história, acima da rebelião, acima da criação inteira, Deus permanece. Santo, eterno, inabalável, e somente Ele é digno do trono.